Meu Deus, é muito apertado. Posso colocar aqui? Então eu vou colocar aqui a cola. A cola transparente, vamos ver. Vamos ver aqui, vamos ver o carrinho. Ó. Pronto, derrubou. Vamos ver aqui. Vou colocar aqui pra baixinho. Não sei se tem mais alguma coisa. Você pode comprar em papelaria. Essa comprar coisa que não tem em papelaria. Sim, tá bom, vamos ver aqui. Ai, gente, esse daqui eu adoro, vamos ver. Isso daqui tem na papelaria. Ó, gente. Eu acho que Ó, gente, que eu adoro. Colocar aqui, ó. Vamos ver. Ai, que bonitinho. Ai, gente, eu adoro esses floquinhos. Vamos ver aqui o que mais que tem. Tem os menores. A gente que não gosta das pontinhas, aqui eu vou pegar os floquinhos. Sim. Então vamos fazer assim, a gente pega e quando a gente chega em casa, vamos levar Ó, gente, eu peguei esse daqui que tem o patinho grande. Mas eu quero separar as minhas coisas legais, porque daí no final eu vou saber. Não, na hora de pagar, daí separa na hora de pagar. Mas eu não vou ligar. O Gaio, o que tu escolheu até agora? Mas eu Eu falei pra Luna que tem muito perto. Essa é 10, né? vou pegar uma mais. Esse daqui, ela escolheu. Tá ficada
porta. Teve um para cara de